Especialmente em homenagem às mulheres senta, tapa aquelas que descem. Convidar especialmente em homenagem às mulheres tapa aquelas que senta, tapa aquelas que descem. Quero ver todas as mulheres o total de um mexe. Mexe, que mexe, mexe, que mexe, que mexe, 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 que mexe, que mexe, mexe. É o tal que mexe, mexe, que mexe, que mexe, que mexe, mexe, que mexe, que mexe, que mexe, que mexe, que mexe, que mexe. É o tal que mexe, mexe, que mexe, mexe. Quero ver todas as mulheres. Especialmente em homenagem às mulheres, tapa aquelas que senta, tapa aquelas que descem. Convidar especialmente em homenagem às mulheres, tapa aquelas que senta, tapa aquelas que descem. Quem mata gostosinho, quem mata gostosinho, é o beat, o garro, vai tomber o carro, deixa devagarinho, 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 devagarinho. Se não vinha com uma mão de mim. As novinhas bem docinho, fazer o aquecimento em sentar com vagarinho. Eu sinto se envolver, que o que mata gostosinho, que mata gostosinho, é o beat, o grave, o pandeiro, o cavaquinho. Devagarinho, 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 devagarinho. Se novinha com a mão do jogo. Vai! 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 V
Walking alone, the streets are empty. The only
something I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town. Aí galerinha do YouTube, quem tá falando aqui é o Gui. Então galera, hoje eu vim trazer aqui o Instagram da nossa patrocinadora oficial, que é do Luiz. Então galera, lá você vai ter o link onde você, ele vai ensinar você ser um empreendedor digital, onde você pode conseguir ganhar dinheiro todos os dias. É muito fácil, galera. É só você entrar no Instagram dele, seguir, que ele vai estar postando todas as dicas para você ganhar aquele dinheirinho top, tá ligado? Entra no link aqui abaixo, que vai ser o Instagram dele. Vai ter o link do site da Home Office também, que é o site que vai te ajudar a ganhar de 10 a 100 reais a hora, galera. É isso mesmo. Então, galera, entra aqui no link da descrição e fique com o vídeo. Valeu, falou!